Agora, ó, dando prosseguimento na live, eu vou fazer aqui a Miller e Fedada. Pelo amor de Deus, se eu estiver pronunciando errado, gente, desculpa. Miller e Fedada, é isso? É assim que fala? Eu não sei. Zuvizeva 9. Gente, não tenho ideia absoluta nenhuma do que vem pela frente. Nem eu e pela cara dela, a Amanda também não. Também não. Também não sei. Meu amigo e minha amiga. Pedido do nosso querida Estelar. Estelar, é isso, né? O nome do usuário aí. Isso. Vamos lá. Aqui no canal do Johnny do Carmo, enquanto você deixa o gostei aí, que tem pouco gostei, hein? Tem pouco gostei nessa live. Vamos caprichar aí, gente, ó. E tem uns coraçõezinhos aqui agora, ó. Tem um coraçãozinho novo. Ui. Você viu o coraçãozinho? Não vi, sério? E o coraçãozinho fica subindo, assim, Ai, super bonitinho. que legal. Mandem corações pro Johnny do Carmo, gente. Mandem coraçõezinhos. É assim, né? A Estelar falou aí, ó. Estelar me dizendo que Miller e Fedada Zuvizeva 9. Falou que eu pronunciei direito. Que bom, porque eu tava com medo mesmo. Mas, ó, vou colocar aqui, já vou compartilhar aqui. Vai aparecer aqui, ó. Aqui, isso, ó lá, ó. Ó, quer ver, ó? Plim, foi. Ó que legal. Aê, vai entrar a música e o vídeo. Eu tô compartilhando e nós vamos lá. É isso aí. Comme je n'y connais pas vraiment grand-chose, alors ça me fascine parce que je ne sais pas grand-chose. Comme je n'y connais pas vraiment grand-chose, alors ça me fascine parce que je ne sais pas grand-chose. Ça me fascine parce que je ne sais pas grand-chose. Ça me fascine parce que je ne sais pas grand-chose. Zubi! Zubizela! Zubizela novi! Zuvizeva 9. Zubizela novi! Solta no ar, rebola de lar, sempre só mão, cheiro ao var. Solta no ar, rebola de lar, sempre só mão, cheiro ao var. Eu falei que eu não sabia o que esperar. E as minhas expectativas foram totalmente atendidas. Não é? Eu já tava imaginando mesmo que era uma coisa diferente. Não. E é. Realmente. Isso é a única coisa que eu esperava. Falar, não, vai vir alguma coisa totalmente revolucionária. E né? A Principalmente. música e o clipe. Começou ali, né? Uma coisa de dança, um negócio meio visual apenas, a música entrou e a gente viu que é diferente. Um negócio meio dançante, uma coisa, né, totalmente fora da caixinha, realmente. Um Né? instrumental diferente, né? Bem diferentão, até parecendo até aquele jazz mais moderninho, assim, né? Que o pessoal tem feito bastante de um tempo pra cá, assim. Só que a gente tá vendo que é uma música dos anos 80. Por isso que eu digo que é revolucionário nesse sentido. Vai ver, Zubi vai ver, mirar a mão, traz o livro trazer, caixinha de ouro, margarido então, ainda dança, linha na mão. Deixa mar, hortelã, rola no ar, patina no mel. Deixa mar, hortelã, rola no ar, patina no mel. Ela está, Zubi vai ter, ali de bom, bom valer. Caixinha de ouro, margarido então, ainda dança, linha na mão. Zubizeva, Zubizeva, Zubizeva 9. Zubizava, Zubizeva 9. Zubizeva, Zubizeva, Zubizeva 9. Zubizava, Zubizeva 9. Bem na pegada de rockabilly, né? Tá lembrando até um pouquinho aquela sonoridade dos Lucky Ducks, que eu não sei se o meu amigo e minha amiga aí já viu. Quem acompanha o canal do Johnny do Carmo conhece. Os Lucky Ducks, né? Que fazem uma sonoridade bem próxima dessa, assim, né? Aquele rock and roll puxado pros anos 50 com aquela pegada rápida de um jazz pós-moderno, assim. Legal, hein? Muito Nossa, bem feito. Muito bacana. Poxa. Diferentex.
Demais. Bem diferente e muito bom. E tem todo um conceito artístico visual que é muito bacana na música também, no vídeo da música, né? Cores, né? Utilização de cores vivas, de cores chamativas, né? Na maquiagem, nas roupas, enfim. No cabelo. Cabelo, né? Tudo, né? O conceito de moda tá muito presente também no visual dessa canção aqui, nesse clipe. Poxa, olha... Aquele negócio, né? A gente confia nos amigos, né? A gente confia, sabe que eles vão pedir uns negócios da hora, assim, bom. E não me decepcionei, de jeito nenhum. A gente sempre espera o melhor, né? E coisas diferentes de qualidade. Eu gosto disso. Eu não gosto de ficar na minha, assim, só pegar só o que a gente conhece, né? Tem que conhecer coisa nova, né? Tem que abrir a nossa cabeça. E eu tô conhecendo algo novo, totalmente diferente de quase tudo que eu já vi, né? E olha que eu já ouvi muita música diferentona nessa minha vida. Uhum. Inclusive algumas vocês conhecem aqui do canal também. Já conheço bastante artista diferentão, mas esses daqui, Miller e Fedada. Olha, surpreendente a qualidade, cara. Surpreendente mesmo. É uma música pra tirar a gente da zona de conforto mesmo. Da hora, cara. Rapaz, isso é coisa boa, hein? Isso é coisa fina, meu amigo. Coisa fina mesmo, cara. É muito louco isso daí, velho. Muito bom.
Da hora. Tem que só que tem que Poxa. assistir umas 1000 vezes pra você conseguir pegar todos os elementos. Maravilhoso, cara. Maravilhoso. Tudo aqui é bom. A qualidade da música, dos músicos, do vídeo. É um negócio louco. Imagina isso tocado ao vivo, essa banda tocando ao vivo. A galera, o público pulando, curtindo, doidado, dançando. Tem que ser numa Na pista, pista. de dança. Animal, né? Cara, a gente... Olha, eu gosto de fazer live porque a gente sempre se surpreende com alguns pedidos que o pessoal faz. Uma das últimas lives que eu fiz aqui do canal, que também a galera me surpreendeu bem pra caramba assim. Eu lembro que tinha sido aquele do Corações de Atum, cara. Lembra? Que a gente falou, pô, né? A gente não sabia o que era. Quando veio aquela paulada, assim, ó. Pá! É. Né? E aqui é a mesma coisa. Eu tô me sentindo exatamente como eu me senti quando eu conheci os Corações de Atum, cara. Muito Então, bom, aquela cara. pancada radiofônica na minha orelha. Sempre tem. Toda live tem pelo menos Pelo uma menos, ou duas é. que tira a gente do... Que Da faz zona a de gente, conforto mesmo. que faz a gente questionar algumas coisas, inclusive, né? Questionar aí algumas outras músicas e outros artistas que a gente já conhece. Né? Mas questionar de uma forma legal, né? De uma forma positiva, né? De reavaliar as coisas. Né?